Vem a equipe do Jaraguá com o Neto. Olha o chute, que belíssima defesa do PH. O Neto viu que abriu, bateu forte, o PH foi buscar. De novo o chute, de novo o PH. Olha o chute, bela bola do Boni, bela defesa do João Neto. O que tá tendo de defesa não é brincadeira, hein? Olha aí de novo, chute, a bola agora vai pra fora. Agora sim, né? Agora... Lá vai o Neto, chute, que defesaça do PH! Vai ali embaixo pra pegar essa bola. Olha de novo, ó. Chutaço do Neto, PH, foi buscar. Contra-ataque da equipe do Açoeva. Vem o Valdinho, pedala o Valdinho, chute, defesaça do João Neto, tentou uma bike, a bola vai pra fora. Olha o Neto, William Bolt, o chute, gol do Jaraguá. O William Bolt, camisa número 88, olha de novo, ó, o Boni ficou, ele bateu. E o PH aceitou essa, Fabinho. Vem pela ala esquerda, faz a inversão. Agora a bola vai para a ala direita. Fez a finta, chute, a bola vai para fora. O Guilherme bateu forte, ela subiu demais. E foi para fora. Tentou agora a equipe da Soeva empatar o jogo, hein, Fabinho? Não foi nada, hein? Tá valendo tudo isso aí. Bola aqui pro William Bolt, o chute, pega o PH. Evolução pro Guilherme, chute, a bola explode no próprio Valdinho. E aí, aqui pela ala esquerda. Olha o chute! Boni vai pra cima, ele dá a deixadinha. Felipe tenta fazer a jogada, foi desarmado. Contra-ataque, parte o Guilherme, o Valdinho tá do lado direito, recebeu, bateu! Tava na ala direita, recebeu, bateu forte, a bola toca na trave e sai. Tentou fazer a finta, foi desarmado pelo Guilherme. Partiu em velocidade o Guilherme. Bela bola aqui na ala esquerda. Fez o corte, o chute, que golaço! Gol! Da Soeva! Ian Lucas honra a camisa número 7. Olha de novo, ó. Ele recebeu do lado esquerdo. Cortou, bateu forte, a bola foi parar no ângulo, Ian Lucas marca. Guilherme, vem pela ala direita, tocou meio esquisito na trave, William Bolt. Autorizado, vai o Guilherme, bateu, João Neto.